there was a secret chord that David played to please the Lord. O que está separando-me deste chão? O meu calçado. O sapato que eu estou calçando está me separando de ter contato com o chão. E o local onde Moisés entrou, onde ele viu a sarça ardente, era santidade pura. E o Senhor adverte Moisés: Moisés, tira a sandália dos teus pés, porque o lugar em que você está pisando é santo. E o que Deus ia mostrar para Moisés não podia haver interferência, não podia haver impedimento. Ele teve que tirar a sandália dos pés para quê? Para que toda a santidade presente do local o tomasse completamente, a fim de que ele recebesse a revelação maior, sem interferência de suas próprias razões, de suas emoções e de seus desejos, ou até mesmo de seu próprio conhecimento. Moisés, vislumbrado com aquela visão, retirou o calçado e deixou-se possuir por toda a santidade de Deus. Quantos hoje em dia têm medo de se envolver com as coisas de Deus? As pessoas querem viver na zona de conforto. Ninguém quer que Deus mexa na sua forma de vida, como ele está vivendo, como ele está indo. Só que não vai ser bem assim, tá certo? Só que o Senhor vai realmente mudar a situação de cada um de nós. E isso se faz necessário. Né, Márcio? O Senhor vai mudando situações que você não imaginava, que você não pensava. Você buscava uma zona de conforto e o Senhor move a sua vida com sua família para te revelar alguma coisa maior. Né? Com certeza para direcionar. Aqui no livro da Mishneh Torah, escrito pelo Rambam Maimônides, ele faleceu em 1204, então tem 800 e alguns anos que ele já faleceu, e aprouve ao Senhor permitir que este livro chegasse às minhas mãos e poder estudá-lo e aprender com esse rabino. Aqui fala sobre o livro dos Juízes. Ele fala aqui, seus grupos de leis são cinco. Dentro do livro de Juízes, falando sobre os juízes, existem cinco grupos de leis, tratados da seguinte maneira. Existem leis relativas ao Sanhedrin. Sanhedrin é a Suprema Corte de Israel. E as penas ligadas a ele, a que cabiam a Suprema Corte resolver. Leis relativas à evidência e testemunhas, leis relativas aos insubordinados, leis relativas ao luto, leis relativas aos soberanos e às guerras. Essas leis relativas aos insubordinados é aquela insubordinação que seja desacatar a Suprema Corte. E nós vimos muito disso acontecer no nosso país nesses dias. Tá certo? Muito desacato à Suprema Corte do país, sem que eles mesmos tomassem providência para que essas coisas fossem disciplinadas. Certo? Leis relativas ao Sanhedrin e às penas de sua jurisdição. Estas compreendem 30 preceitos, dos quais 10 são afirmativos e 20 negativos. O Rambam Maimônides, ele conta que na Torá existem 613 mandamentos, que foi o que o Criador deu a Moisés lá no Monte Sinai. Então, esses 613 são divididos entre mandamentos positivos e mandamentos negativos. Então, dentro deste grupo de leis aqui relativas à Suprema Corte, existem 10 que são afirmativos e 20 que são negativos. Sua lista detalhada é a seguinte: primeiro, nomear juízes. Nomeie juízes e oficiais para cada uma de suas tribos em todas as cidades que o Senhor, o seu Deus, lhes dá. Deus não deixou Israel
a Bangu, como se diz por aí, né? Deus não deixou Israel caminhar sem uma direção e nem tampouco sem uma organização. Ele determinou que se levantassem juízes com que finalidade? Para que julgassem o povo com justiça. Não pervertessem a justiça, e isso acontece não só porque a palavra... Por que a palavra está dizendo? Porque acontece não só lá no mundo civil, no mundo do homem ímpio, mas acontece também dentro da igreja. Eu até me envergonho de mim mesmo. Por quê? Estava compartilhando, conversando com a irmã, e a irmã contou para mim ontem, né? A nossa irmã Rita, não é daqui não, né, irmã Rita, sua empregada? Foi. Ela teve uma empregada evangélica. E trabalhava com o pai da Rita. E o pai da Rita queria assinar a carteira profissional dela. Ela é evangélica. Não queria que o pai da Rita assinasse a carteira. Por quê? Porque ela recebia o Bolsa Família. Ela tinha o carrinho dela, né? Tinha o celular dela. Serva do Deus Altíssimo. Às vezes fala até em línguas estranhas, né? Tem visões, revelações, ora, lê a Bíblia. Mas o Senhor determina não perverter a justiça. Se eu vou contratar os serviços do Alfredo, eu tenho que pagar a ele o preço que é justo. Nós ficamos a pechinchar, né? Na verdade, nós queremos de graça. Nós queremos tudo de graça, não é mesmo? Vamos ser sinceros, né, irmão? Tudo de graça nós queremos. O povo quer tudo de graça. Ninguém quer fazer um esforçozinho sequer em alguma coisa. Tudo de graça é bom, né, Dudu? Mas não é. Tem que gastar mesmo. Para construir tem que gastar. E o que Yeshua disse? Olha, se a vossa justiça não exceder a dos escribas e fariseus, não entrareis no reino de Deus. Poderemos entrar. A nossa justiça tem que exceder. Está certo? Se você passou num caixa e o caixa te deu dinheiro a mais, o que você vai fazer? Embolsar? Não. Quando você chegou em casa que você viu, o que você vai fazer? Entra dentro do carro e vai lá e devolve. Eu entrei numa loja um dia e fui passando ali na vitrine, tinha uma máquina lá à venda. Eu vi que o preço estava baixíssimo. Cheguei e falei assim, eu quero aquela máquina ali. Estava trancada com chave, tinha que abrir. Só que o vendedor, quando veio, falou, e esse não é o valor da máquina. O valor era mais. Eu falei, agora você não pode mudar. Eu vim nesse preço, tem que ser nesse preço. E aí vai lá, chama o gerente, vem o gerente e conversa comigo, moço, não dá. Olha, segundo a lei do consumidor, você joga a lei, né? A lei do consumidor, pega lá o estatuto do consumidor, está dizendo, se houver dois preços, o que vai ser válido é o de menor valor. Tem que cuidar da sua bomba lá, hein? Certo? O de menor valor é o que vai ser válido. Hoje, foi hoje, não ontem, no supermercado, nós vimos isso. A placa estava num valor e quando o açougueiro foi pesar, o preço era alto. Estava mais alto. Aí eu falei, virei para a mãe e falei, olha, a senhora tem o direito de ser nesse preço que está aqui. Aí o rapaz falou, tem que chamar o gerente. Porque as máquinas estavam tudo batendo um valor alto. E não o valor do cartaz, que era R$ 10,99. E o que pesou para ela deu R$ 34,00 e pouco. Então seria bem menos. Então, o que, que acontece em cima disso aí? Tem a justiça. Temos que exercer. E eu fiquei para lá e para cá com eles dentro da loja, até que o gerente chegou e falou assim, vem comigo, o senhor tem razão, corra no caixa, infelizmente vou ter que descobrir quem foi o funcionário que não trocou a etiqueta e ele vai ter que pagar do próprio bolso. Só que eu já estava determinado aprovar até onde eles iriam. Eu não ia insistir em levar, porque meu coração não deixava. Minha consciência pesava. Porque eu sabia que foi uma falha humana.
Tá certo? Uma falha, um erro. Então eu cheguei, na hora que chegou no caixa, junto com o gerente, que ele virou para o caixa e falou assim: passa aí esse valor, esse código. Aí eu virei para ele e falei assim: não, pode deixar. Eu não vou levar o produto. Eu só queria ver se vocês realmente iam me atender até o último instante. E aí deixei parar. Parece que não, né? Ah, é coisa pequena, José. Mas alguém poderá ser prejudicado. Eu estou com um menino que ajudava, fugitivo. Ele fugiu do presídio. Aí o que que acontece? Sabe o que que acontece? A pessoa lá provoca uma ferida no próprio corpo, a fim de que os agentes o peguem e o leve até um posto de saúde. Quando leva lá no posto de saúde, aproveitou e fugiu. Quem é que vai responder? Quem vai responder são os agentes, pelo descuido. Aí a pessoa que cometeu o erro, que cometeu o mal, que estava lá preso por causa disso, não quer nem saber se o outro vai ser prejudicado. Por isso que muitas vezes nós sofremos o dano por certas coisas, para não prejudicarmos o nosso próprio. Eu cedo, você cede, quantas coisas nós temos que ceder em benefício de outros? Pelos filhos nem se fala o que nós fazemos em benefício dos filhos, e muitas vezes os filhos não reconhecem o seu esforço, o seu sacrifício, todos os benefícios que você faz por eles. Glórias ao Eterno para os filhos desta casa. Os filhos desta casa aqui têm que olhar a palavra. Então a primeira coisa aqui: nomear juízes. Segundo, não nomear juízes que não dominem o procedimento judicial e a jurisprudência da Torá. Gente, a nomeação de muitos juízes no país para serem ministros são de ordem política e não de competência. E gera um prejuízo enorme para a nação. Pessoa não tinha competência para aquilo. Certo? Eu mesmo falo com o Senhor: meu Senhor, eu vou lá para frente ensinar a congregação, não sei nem falar. Fica igual Moisés falando. Aí vem aquela aflição, vem aquele Pedro. Por que Francisco mandou ensinar, né? Porque ele podia estar ensinando, né, Francisco? Podia. Mas eu tenho que estar aqui. E aí você fica ali remoendo aquela coisa toda. Então fala: Senhor, faz da forma como o Senhor quiser, fala da maneira que o Senhor achar melhor. Então, dentro das leis da Torá está contido isso. 4. Não executar o réu se houver maioria de apenas um para a condenação, mas unicamente se no mínimo houver maioria de 2. 5. Que nos casos de pena de morte e chicotadas, aquele que apresentou argumentos para absolvição não argumente novamente pela condenação. 6. Executar por apedrejamento. Era tudo isso na época, e é da Torá. Essas leis não foram abolidas, só não são praticadas hoje. Tá certo? Não são praticadas. Nem na nação de Israel não é praticada. Por isso que eu falo, Shula ensina muito isso. Nem todos os mandamentos, tem mandamentos que são para tempos específicos, épocas específicas, pessoas específicas e lugares específicos. Então não posso pegar um mandamento que é para o povo de Israel e querer aplicar aqui. Não tem como. Está certo? Não tem mandamentos. Tem mandamentos que não podem ser cumpridos. Por quê? Porque não existe o templo erguido em Jerusalém. E para cumprir, você tem que ir lá em Jerusalém. Não adianta você querer fazer aqui, tem que ser lá. Por isso, quando celebramos as festividades, nós fazemos como um memorial, né? Porque são sombras de coisas futuras. 3 vezes ao ano, todos os teus varões devem subir a Jerusalém para quê? Para celebrar as principais festas: Páscoa, Pentecostes e Tabernáculo. Nós subimos 3 vezes no ano. Eu não consigo subir nenhum, de tão caro que é para ir para lá. Esse mandamento é cumprido?
só cumpre quem tem dinheiro. Para ir três vezes no ano, hein? Ou quem já mora lá. Ou quem já mora lá. Tá certo? Já está em Jerusalém. É um mandamento. Então eu queria aqui dar uma de santarrão, de perfeito, e exigir que se cumpre Torá. Quando você cumpre um mandamento e o outro você não cumpre, não resolve nada. Por isso que nós dependemos da volta de Mashiach. Dependemos da volta de Yeshua, gente. Eu achei que eu ia transformar o mundo. Eu achei que ia transformar o mundo. Eu pregava, fazia um monte de coisa, evangelizava para tudo quanto é lugar, e querendo mudar o mundo, querendo mudar a sociedade, achando que a denominação que estava era certa, era perfeita. E quando acaba, o Criador vai e vai te mostrando que não é como você pensa, não é como você quer. Eu vou te tirar da sua zona de conforto e vou te levar para um lugar que você não sabe, tá certo? É isso que o Senhor muitas vezes espera de nós, não sermos parados, mas agirmos. Cadê? Coloca ali para mim. Faz favor. Não acabei ainda não. Executar por fogo é um preceito afirmativo. Ah, já está ali? É só colocar, tá? Olha só. Executar por apedrejamento, executar por fogo é um preceito afirmativo. Executar por decapitação com a espada. Executar por estrangulamento. Pendurar o executado. Enterrar o corpo da pessoa executada no dia de sua execução. Não deixar o corpo permanecer insepulto noite adentro. Não dar sustento ou deixar vivos os feiticeiros. Punir os maus com chicotadas. Não exceder o número de chicotadas, que é 40 menos 1, 39, né? Não executar alguém sob suspeita, e Yeshua foi punido com essas 40 menos 1, tá certo? Não executar alguém sob suspeita, é um suspeito. Estava aí, mataram, quantas pessoas inocentes mataram? Simplesmente que botaram uma foto lá de alguém que era parecido, disseram que era suspeito, foram lá e mataram a pessoa, mataram a mulher, parece, ou um homem. Aqui na nossa cidade. Um absurdo. Não punir aquele que cometeu um crime involuntário. Não demonstrar piedade por alguém que matou outra pessoa ou causou dano físico a ela. Não demonstrar compaixão no julgamento de uma pessoa apenas por ela ser pobre. Não prestar reverência no julgamento de um grande homem. Não é para fazer isso. Não julgar com parcialidade um transgressor habitual, mesmo que ele seja um pecador. Não deturpar o julgamento. Não desvirtuar o julgamento de um convertido ou de um órfão. Julgar com honestidade. Não temer em um julgamento um homem que seja poderoso. Acontece demais na nossa nação. Ó, o cara é poderoso. Eles ameaçam um juiz. Tem um juiz que vive trancado sob escolta num lugar que ele trabalha. Dentro do escritório que ele trabalha, é onde ele dorme, é a casa dele. Mulher e filhos têm que ser mandados para fora do país. Ameaçando. A Torá condena esse tipo de coisa. Que o juiz não aceite propina. Não relevar um depoimento falso. Não insultar os juízes. Não insultar o chefe do Estado. Nossa, às vezes nós fazemos muito isso, né? Não insultar o chefe do Estado. Não insultar qualquer outro judeu que leve uma vida digna. Isso tudo faz parte da Torá. Vamos dizer assim que é o código de leis civis. Como nós temos, a Torá também tem para o povo de Israel. E você vê que muitas dessas coisas aqui nós não cumprimos, tá certo? Romanos capítulo 13. Romanos 13 diz assim: todos devem sujeitar-se às autoridades governamentais,
Pois não há autoridade que não venha de Deus. As autoridades que existem foram por ele estabelecidas. Portanto, aquele que se rebela contra a autoridade está se colocando contra o que Deus instituiu, e aqueles que assim procedem trazem condenação sobre si mesmos, pois os governantes não devem ser temidos a não ser pelos que praticam o mal. Você quer viver livre do medo da autoridade? Pratique o bem e ela o enaltecerá. Tem uma tradução que fala diferente aí no começo, é de David Stern, que fala dos policiais. Quem tem aí? Você tem aí? Romanos 13? Fala não? Fala na Ah, lá no livro de Juízes, né? Institua juízes e policiais. É isso mesmo. Na tradução deles, é no livro de Shoftim, que não é o que me referi aqui, tá certo? Na Parashá Shoftim, relativa aos juízes. Tá certo? Lá na tradução de Deus, fala sobre juízes e policiais militares. Ou também forças armadas, autoridades constituídas por. Tá certo? Versículo 5 do capítulo 13. Portanto, é necessário que sejamos submissos às autoridades, não apenas por causa da possibilidade de uma punição, mas também por questão de consciência. É por isso também que vocês pagam imposto, pois as autoridades estão a serviço de Deus, sempre dedicadas a esse trabalho. Todo mundo sempre joga na cara da gente quando estávamos em serviço trabalhando: sou eu que pago o seu salário. Fala assim: somos nós que pagamos o salário do funcionalismo público. Vem cá, o funcionalismo público está lá trabalhando, e do salário dele ele tem que prestar a declaração de imposto de renda todo ano. E além disso, tudo que ele vai comprar não está isento de imposto, não. Então ele é participante também. Você contribui com o imposto? Eu também contribuo para o meu sustento e dos outros também. Então o Senhor manda não temer a autoridade. Por isso que nós pagamos impostos. Dai a César o que é de César e a Deus o que é de Deus. Um dia no horário estavam os pastores no jornal brigando por causa do nome que seria colocado ali naquela praça, na Praça do Papa. E os evangélicos levantaram contra que não deveria ser, que é um lugar público. Quando eles, eu li no jornal, na mesma hora o versículo veio: dá a César o que é de César, dá a Deus o que é de Deus. Não foi isso que Yeshua fez? Me dá essa moeda aqui. De quem é essa esfinge? Ah, é de César. Então dá a César o que é de César. É dele, dá a ele. O povo quer dar a praça para ele, dá a praça para ele. Mas dê a Deus o que é de Deus. Nós não estamos isentos, como servos do Criador, de fazermos dessa forma, como a empregada do pai, da Rita. Serva de Deus, tinha carro, celular, mas não queria que assinasse a carteira, porque ela recebeu o Bolsa Família. Se assinasse a carteira, ela ia perder. Por quê? Falou do salário dela, provavelmente, não estava dentro da porcentagem que cabe para quem tem direito de receber o Bolsa Família. Então está cheio de enganadores, mentirosos, que só o Criador para nos lembrar de nós mesmos. Temos que ter que ser justo. Quando eu falo de contratar o trabalho, o preço justo. Constitui juízes para julgarem com justiça. Vocês conhecem esse lugar aqui? Eu não consegui achar uma foto atualizada. Mas consegue? Alguém consegue vislumbrar aqui? Hoje já está totalmente, né, asfaltado, mas conseguiram descobrir, não é verdade? Esse é o complexo penitenciário de Viana. Viu? Vocês acham que isso aqui é uma cidade de refúgio?
Não. Hein? Não é mesmo. Não é não? Não é. É, gente, olha como é. A cidade é puxa. Olha só, gente. Lá, se você for, já está bem terminado, né? É, eu tive nessa daqui, a primeira, era onde a gente chamava de... Qual é mesmo, Zé? Casa de meditação. Era, na verdade, a casa de passagem. Aqui existia na glória, passou para aqui. Quando você entra no portão do complexo, era a primeira que tinha. São várias, lá naquele morro, tudo no alto, tá vendo? Lá no morro, no alto, lá no fundo, tinha a leve, a média e a grave, gravíssima, coisa assim. Nesse lado de cá funcionava o complexo administrativo e de saúde, e eu fiz muito evangelismo aqui. Toda quinta-feira eu estava lá fazendo evangelismo de noite, lá no espaço que tinha aqui para a gente levar a palavra de Deus para aqueles presos. Vivi uma experiência muito gloriosa de ver Deus transformar e salvar a vida daqueles homens. Mas isso aqui não é uma cidade de refúgio, está certo? Essa paraxá fala de muitos assuntos, mas eu vou me apegar um pouco na cidade de refúgio. Esse daqui vocês conhecem? Tem vários complexos, mas eu não consegui uma foto que mostre o complexo todinho, tá certo? Esse é o de Xuri. Já tiveram lá? Em algum dos dois? De Viana, vocês já tiveram? Alguém já teve? Complexo de Viana? De Xuri já teve? Xuri, isso aqui, é, tem menores ali, 17 anos, 18 anos, mas tem pavilhões que são de adultos, assim como de Viana, de pessoas de conduta gravíssima, que pela Torá aqui, não existiria isso aqui, porque os crimes graves eram punidos com pena de morte, tá certo? Há muitos anos eu sempre vivi, todo mundo, mesmo nos seminários, as pessoas fugindo de dizer que na Bíblia não tem pena de morte. Eu falei, gente, peraí. E nunca ninguém me mostrou, até que eu mesmo fui estudar e ver, que a Torá realmente mostra pena de morte. Os principais que nós temos, pena de morte para quem comete maus tratos com os pais, está certo? É pena de morte. Assassinou o pai, bateu o pai, era pena de morte. Para o sequestro, seja relâmpago, seja de qualquer forma, era pena de morte. E também o assassinato. Por que o assassinato? Porque assassinato é algo que é premeditado. Não serás assassino. Por quê? É o assassino que premedita o crime. Ele planeja tudo, planeja a emboscada para matar a pessoa. Esse não tinha direito a um lugar de refúgio, não. A família do morto tinha o direito de vingar o sangue, ir lá e matar aquele que planejou e matou o ente querido. Dentro de um julgamento, mas a pena era de morte. Por que a cidade, todo o processo corria para aquele que cometeu um assassinato sem intenção? Está certo? As cidades de refúgio existiam para isso. Vamos ver aqui. Um estudo demográfico das cidades de refúgio, descritas na porção desta semana da Torá, revela um elemento surpreendente na população. Poderia presumir que as cidades compreendiam somente os levitas, que lá tinham residência permanente, e alguns indivíduos que mataram acidentalmente e buscaram proteção de seus perseguidores. Entretanto, há um outro grupo, os rabinos. O Talmud, no Tratado Makot, explica que qualquer indivíduo que fugisse para a cidade de refúgio deveria levar consigo seu rabino. Não era levar o advogado, nem o contador, nem o médico. Você tinha que levar o rabino junto com você. Analisando esta lei, podemos fazer uma avaliação mais profunda da primazia da Torá na vida de uma pessoa. Eu sei que você falou que é cidade de refúgio, eu acho que algumas pessoas não leram a palestra. Não leram.
Eu vou explicar para vocês o que a solicitude de refúgio, tá bom? Nós vamos ler aqui na palavra. Então, baseado em que Moisés foi determinado a construir a cidade de refúgio? Temos que entender primeiro que durante o período do deserto, o povo só estudava a Torá. Não existia cidade de refúgio no deserto, tá certo? O povo não plantava, não colhia, eram sustentados pelo maná que vinha do céu. O Criador é que supria toda a necessidade do povo. Tudo eles estavam aprendendo para pôr em prática quando fossem possuir a terra, tá certo? Quando tivessem que sair da zona de conforto, que coisas que ninguém gosta, sair da zona de conforto, tá certo? Por isso que às vezes muitos olham assim, ah, não vou para lá não, porque lá não tem uma salinha para as crianças, lá não tem um berçário. E a pessoa assim, já pensou? Estão buscando de forma, dentro de uma visão materialista, esquecem de olhar espiritualmente o que ela pode estar perdendo, né? Esta obrigação brota de um versículo. Ele, o assassino acidental, deve fugir para uma das cidades e viver, e não morrer. Ele ia para lá para viver. Números capítulos 35. Seis das cidades que vocês derem aos levitas serão cidades de refúgio, para onde poderá fugir quem tiver matado alguém. Além disso, deem a eles outras 42 cidades. Deus determinou a Moisés que quando o povo possuísse a terra, construíssem cidades de refúgio. Para quê? Para que lá ficasse protegida a vida daquele que cometeu um crime sem intenção de matar. Você está indo ali com seu carro, alguém se jogou na frente, você não queria matar a pessoa. O que você tinha que fazer? Correr para a cidade de refúgio. Só que, segundo os ensinamentos judaicos, esta cidade, algumas estradas que foram feitas especialmente para direcionar a pessoa para lá. E pela estrada eram colocadas placas com setas demonstrando o caminho. Qual era o propósito disso? Segundo os rabinos, é para que a pessoa que cometeu um assassinato sem intenção, não quando ela fosse para ir pelo caminho, estou indo eu e encontro Francisco. Francisco, onde é que é a cidade de refúgio? Aí Francisco começa a perguntar, por que você cometeu algum delito? Aí eu começo a me abrir para Francisco. Aí daqui a pouco Francisco está fazendo o quê? Está espalhando para outro, contando para outro, para outro. E a finalidade é de não tornar comum o crime. Como é que é anunciado hoje? Já viu como é que o povo vive? Tudo é comum, é estatística. Morre um policial em combate, é estatística. O major falou isso para mim dentro do quartel. Zé, nós somos somente estatística para os governos. Minha sogra liga a televisão, parece que só falta sair sangue pela televisão, que é derramamento de sangue puro. Se tornou comum para o povo, normal. Quando, na verdade, nós teríamos que repudiar essas coisas. Então existiam setas que direcionavam para a pessoa não precisar perguntar a ninguém onde ficava a cidade de refúgio. Ela ia vendo as setas e ia se direcionando para lá. Versículo 9. Disse também o Senhor a Moisés. 10. Diga aos israelitas, quando vocês atravessarem o Jordão e entrarem em Canaã, escolha algumas cidades para serem suas cidades de refúgio, para onde poderá fugir quem tiver matado alguém sem intenção. Elas serão locais de refúgio contra o vingador da vítima, porque a família do morto tinha o direito de vingar o sangue. E essa pessoa que cometeu o crime, para se proteger, porque ela matou sem intenção, ela tinha que correr para a cidade de refúgio. Israel hoje não tem mais cidades de refúgio, viu? Não tem. Mas os rabinos no Talmud ensinam que quando Mashiach voltar, ele vai construir mais 3 cidades de refúgio. E eu vou explicar a vocês mais à frente. Vamos ver. Elas serão locais de refúgio contra o vingador da vítima, a fim de que alguém acusado de assassinato não morra antes
de apresentar-se para julgamento perante a comunidade. As 6 cidades que vocês derem serão suas cidades de refúgio. Designem 3 cidades de refúgio deste lado do Jordão e 3 outras em Canaã. Versículo 25. A comunidade protegerá o acusado de assassinato do vingador da vítima. Você já viu quando uma pessoa cometeu um crime e ele vai, você vê pelos jornais e fica inconformado, mas por que que o delegado soltou aquela pessoa? Primeiro, é olhado a ficha criminal daquela pessoa, se ela tem bons antecedentes. É lugar de residência fixo. E ela nunca cometeu um crime, tá certo? Ela é solta para responder o processo em liberdade. É onde muitos não se conformam, né? Se pudessem ir lá e matar a pessoa que procedeu desta forma. Por quê? Às vezes, não houve a intenção de matar. Então, o delegado, ao ouvir a pessoa e as testemunhas, chega a uma conclusão que não houve a intenção de matar. E aí, simplesmente, faz o quê? Libera a pessoa, mas o processo vai correr até ela ser chamada perante o juiz. Existe hoje a chamada audiência de custódia, que foi colocada agora recentemente. Qual é o procedimento? Antes dessa lei, a pessoa era presa e aguardava numa casa de custódia provisória até o julgamento. Hoje não. Hoje a pessoa é presa, levada logo perante o juiz, para uma audiência de custódia, onde o juiz vai ouvir a pessoa detida, vai ver a gravidade do crime cometido e vai dizer se ela deve ficar presa ou não. E vai querer saber também como ela foi tratada na condução dela, do local do crime até a delegacia, se os policiais que o transportaram maltrataram, torturaram, porque se houve tortura ou alguma agressão contra a pessoa detida, os policiais já são determinados a ficar preso ali mesmo. O juiz já manda os policiais serem presos. E às vezes solta quem cometeu o delito. É isso que acontece conosco hoje com as policiais militares. Por isso que muitos estão tendo maior cuidado na hora de agir. Tá certo? As leis estão muito frouxas. Eu sou contra a tortura, sou contra maus tratos, maltratar a pessoa, porque nos ensinamentos que recebemos, nós simplesmente tínhamos que pegar a pessoa, fazer o auto, o boletim de ocorrência e ainda escrever sem lesões corporais. E entregar ao delegado, na delegacia. Se o delegado lá vai espancar, aí já é conta dele. Eu estou livre, eu fiz a minha parte. Tá certo? Vamos lá, que eu não cheguei nem na metade. É, verdade, eu não tenho nada para falar. Me vem a aflição, mas é aquela coisa, o Senhor na hora vai mudar as coisas. Sim. Eu teria que fazer duas escolhas, tinha duas opções. Uma era paraíso, que eu poderia escolher, mas esse paraíso ia me fazer sangrar e eu ia prejudicar o meu semelhante. E a outra, ceder. Aí eu pesei, né? Pesei porque essa coisa de ceder é uma coisa de costumeiro na vida. Sempre. Desde pequeno, aí eu escolhi ceder. Quando eu escolhi ceder, eu fui criticada, muito criticada. Aí, o resultado do estudo no Facebook foi que nós podemos ser juízes nós mesmos, antes de praticar. Eu achei interessante, sabe? Examine-se o homem assim mesmo. É, por exemplo assim, se eu tenho que fazer o mal, aí eu mesmo... Isso, tem a capacidade de servir entre o bem e o mal. E não praticar, e aí foi lindo isso, sabe? Eu nem sabia que ia acontecer isso. Foi acontecendo assim, quem acompanhou foi muito importante. Esse é o primeiro ensino da Constituir juízes oficiais para ti. Exatamente. É constituir para nós. É. Isso é para julgar. Mas eu não
Você vê que o Criador, ele não vai se intrometer, ele não vem se intrometer, ele manda fazer e deixa por nossa conta a questão do julgamento. Moisés, eu não vou dar para mim, eu vou até pular para ir para o final, tá bom? As pessoas ficavam assim, não falavam assim, e você fica, a dúvida vai aumentando cada vez mais. Mas aí eu tinha base na base no ensino, né? Eu pensava que eu não tinha base, né? Mas a senhora tinha? Tinha base, é. Olha só, vamos concluir essa leitura aqui. É, Números 35, versículo 25. A comunidade protegerá o acusado de assassinato do vingador da vítima, a comunidade, tá certo? E o enviará de volta à cidade de refúgio, para onde tinha fugido. Ali permanecerá até a morte do sumo sacerdote, que foi ungido com o óleo santo. Se, contudo, o acusado sair dos limites da cidade de refúgio, para onde fugiu, e o vingador da vítima o encontrar fora da cidade, ele poderá matar o acusado sem ser culpado do assassinato. Está vendo? Se a pessoa saísse da sua área de refúgio, da cidade de refúgio, antes da morte do sumo sacerdote, e o vingador do sangue o encontrasse, ele poderia matar esse e simplesmente não recairia culpa sobre o vingador do sangue. Vocês entenderam? Ou não? Ele estava, mas eu vou chegar lá rapidamente para vocês. Prestem atenção. O acusado deverá permanecer, tá certo? Versículo 29. Essas exigências legais serão para vocês e para as futuras gerações, onde quer que vocês vivam. Quem matar uma pessoa terá que ser executado como assassino mediante depoimento de testemunhas. Tem que ter testemunhas. Mas ninguém será executado mediante depoimento de apenas uma testemunha. 31. Não aceitem resgate pela vida de um assassino. Ele merece morrer. Certamente terá que ser executado. Versículo 32. Não aceitem resgate por alguém que tenha fugido para uma cidade de refúgio, permitindo que ele retorne à vida em sua própria terra, antes da morte do sumo sacerdote. Ele só podia sair da cidade quando o sumo sacerdote morresse. Ele tinha que levar, vocês viram que eu mostrei? Ele não, quando ele cometesse um assassinato sem intenção, ele tinha que levar com ele quem? O rabino. Qual é a maior preocupação deles? É a vida espiritual da pessoa. Ela é a árvore da vida para os que nela se apegam. A Torá é a árvore da vida. O que o rabino tinha que conviver com ele lá é reabilitando aquela pessoa que cometeu o assassinato, mesmo que tenha sido sem intenção. Preparar ela espiritualmente para que ela viva e não para que ela morra. José, nós estamos todos muito preocupados. Então, o rabino está com aquela assassina. Ele só iria. Exatamente. Ele iria e acompanhar aquela pessoa. Certo? Ele tinha que levar. Preocupação da Torá, digamos assim, cometeu um assassino, ele procura, geralmente entre o povo de Israel, cada grupo tem o seu rabino, não é assim? Israel é assim, eles têm os seus rabinos. E aí ele vai chamar o seu rabino para ir com ele, para acompanhar. Fala. A presença do rabino, na verdade, era só para ratificar que aquele homem realmente tinha cometido um crime, né? De forma sempre intencional. É porque se eu cometi um crime intencional, aí eu vou lá, eu falaria que eu tinha cometido um crime não intencional. Então, assim, o rabino estava ratificando e testificando que realmente esse homem tinha procedido e ele tinha direito de estar ali pela Torá. Praticamente é como se fosse uma testemunha que ele leva, né? Mas o princípio da Torá em ser um rabino é a preocupação para com a vida espiritual daquela pessoa, tá certo? Os rabinos dizem assim, a Parashá dessa semana, ela inclui a lei das cidades de refúgio. 6 cidades em Israel para as quais todos aqueles que matassem alguém acidentalmente pudessem se refugiar e se salvar dos parentes das vítimas, que poderiam, por direito, se vingar de acordo com a lei da Torá. As cidades, certamente, não existem hoje, quando esse tipo de vingança é proibida.
Mas, estranhamente, nossa paraxá conta, eu não consegui localizar, que Machia renovará essas cidades, renovará, e ainda acrescentará 3 delas, chegando a um total de 9 cidades de refúgio. O Abino pergunta, por que haverá ainda a necessidade de cidades de refúgio quando Machia chegar e inaugurar uma época de paz? Por quê? As cidades de refúgio não eram lugares apenas para o salvamento físico. De acordo com a Torá, a lei de um assassino acidental também estava ligada à provisão de um ambiente espiritual, para refinar a alma do assassino também. O mundo físico está totalmente conectado ao mundo espiritual. Eu falei isso com o menino lá no presídio do Churi, por quê? Porque lá no Churi não tem aquele negócio como tem num centro de reabilitação. Lá tem cultos todos os dias, oração, leitura da Bíblia. Lá no presídio não tem isso. Não tem esse acompanhamento espiritual para com os presos. Portanto, na era messiânica, quando a propriedade da humanidade, quando a prioridade da humanidade será apenas aperfeiçoamento espiritual, haverá necessidade de ainda mais cidades de refúgio. Mas então essas cidades serão para aqueles que acidentalmente matarem sua alma espiritual. Quantas vezes nós matamos a nós mesmos? E precisamos da cidade de refúgio. Onde é que nós vamos nos refugiar? Me diga. Onde é que nós nos refugiamos hoje? Onde é que a pessoa que cometeu o assassinato hoje ao encontra refúgio? Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro, bem presente na angústia. Se você talvez esteja aqui, mas esteja assassinando a sua alma. Você está cometendo assassinato com a sua alma, você está matando ela, forçando ela a alguma coisa. É assim? Então, a cidade de refúgio hoje, que ambiente é esse aqui? Aqui é uma cidade que nós não temos lojas, né? Não temos comércio, mas somos um pequeno abrigo. Por isso que eu fico olhando, Senhor, eu espero que essa congregação seja uma porta, onde quando o diácono estiver lá na porta, recebendo as pessoas, aí chega um viciado ou um bêbado e ele vai dizer assim, nós não queremos você aqui não. Vai embora, seu pecador. Eu espero que isso não aconteça conosco. Uma vez eu acordei de madrugada, dormia assistindo televisão e depois estava passando um filme. E esse filme, eu acordei exatamente nesse ponto em que tinha acho que era um reverendo que dizia assim, a igreja é lugar de sarar a alma. E eles estavam questionando se era um hospital, mas aí... Que o hospital cuida do doente e a igreja cura problemas da alma. Da alma. É com a igreja, tá certo? Problemas da alma, irmão, é conosco. E essas pessoas são o quê? São vícios da alma. Vícios da alma que precisam ser tratados. Doenças hoje que existem por aí, muitas enfermidades físicas, são consequências de doenças espirituais, doenças da alma. Então, na era messiânica, será a finalidade de tratar a alma do ser humano. A mudança nos desinstala, nos tira da nossa zona de conforto e nos força a fazer as coisas de modo diferente, não é assim? A mudança. O que é difícil para nós? Eu considero muito difícil quando há mudança. Quando nossas ideias são desafiadas, somos forçados a repensar nossa posição. E isso é sempre desconfortável. Quando Deus tem um propósito, quando Deus quer falar com você alguma coisa, quando Deus quer mostrar a você alguma coisa e ver que você não sai da sua zona de conforto, Ele vai ter que mover os céus e a terra para tentar falar com você. Tá certo? Sair da zona de conforto, ninguém quer. É confortável você ir para uma praça pública, levar caixa de som, instrumento, ir lá, pregar o evangelho. É confortável você ir lá embaixo da ponte seca e você ir lá acordar lá debaixo da base da ponte, de noite escuro, entre baratas e ratos, e você chamar aquele morador de rua que está ali
e oferecer para ele uma sopa, né? Trouxemos uma sopa para você. É desconfortável, é mau cheiro, né? É sujeira. Eu sempre orava com a minha equipe e falava assim: Senhor, nós estamos indo para uma zona de contaminação. Nos protege, porque vamos ter que cumprimentar, né? Fazer tudo isso. E fazemos todas as coisas com as pessoas ali, ajudando. Então a gente sai das nossas zonas. É confortável estar aqui bem vestido, cheiroso, perfumado. Está aqui, mas lá fora tem gente precisando das boas novas de salvação. E muitos vão bater a nossa porta. Está certo? Muitos vão bater. Muitos rejeitados. Muitos já não sabem mais o que fazer. E quem sabe nós seremos o último nível para eles sobre a face da terra. E nós não podemos dizer não. Então, quando nossas ideias são desafiadas, somos forçados a repensar nossa posição, e isso é sempre desconfortável. E por isso que, em vez de refletir sobre se os comportamentos, sobre os seus comportamentos e enfrentar a árdua tarefa de mudar seus paradigmas, muitos se contentam em permanecer para sempre paralisados em seus pequenos trilhos. Podemos estar carregando bagagem velha. Podemos estar carregando ainda bagagem velha. Tem que largar as bagagens velhas para trás. Está certo? Ruth está sendo tirada um pouquinho da zona de conforto, né, Ruth? Ruth tem a mãe com Alzheimer para cuidar e tem agora o marido Clóvis, que pela terceira vez caiu, quebrou o joelho de novo, passou pela cirurgia. Né, Ruth? Ruth vivia ali na intercessão o dia todo, né, Ruth? Intercessão, oração, e ela serviu sopa, teve que ser, Deus mudou muita coisa. Eis que faço nova todas as coisas. Para quê? Para mostrar alguma coisa para Ruth, para ensinar ela alguma coisa. E todos nós que estamos aqui fomos tirar de zona de conforto também. O Salmo 57:1 diz assim: misericórdia, ó Deus, misericórdia, pois em ti a minha alma se refugia. Eu me refugiarei à sombra das tuas asas até que passe o perigo. Olha só, vou subir um pouquinho só. O conceito de paradigma é algo que serve de exemplo ou modelo, ou que serve de padrão. Muitas vezes nós fomos criados aqui, se for olhar, em diferentes denominações, não é mesmo? Recebemos diferentes paradigmas, ensinamentos, e muitas vezes queremos determinar os paradigmas que eu vivi. Primeiro na igreja evangélica regular, segundo na igreja Assembleia de Deus, depois na igreja comunidade evangélica, depois Renascer em Cristo, depois Igreja de Jesus, depois fomos metida, depois ganhou o outro, e agora resta livremente. Aí eu vou, os paradigmas que eu fui recebendo, eu quero determinar que assim seja. Agora olha só, vou citar aqui apenas três tipos, e vou fazer só menção do versículo, porque não vai dar para ler. Paradigma velho, vou citar três. Primeiro, apego a um modelo. Como é um versículo só, João 4:20, você encontra ali junto ao poço de Jacó, quando aquela mulher disse para Yeshua assim: nossos antepassados adoraram neste monte. Olha o que passaram para ela. Mas vocês judeus dizem que Jerusalém é o lugar onde se deve adorar. Qual é a resposta de Yeshua para ela? Mulher, chegando a hora, nem aqui nesse monte, nem Jesus quebrando o paradigma daquela mulher, o que passaram para ela que era naquele monte. E se não é para ela ainda, que os judeus eram em Jerusalém, cada um no seu lugar. Não, Yeshua vem mostrar para ela que o Pai é Espírito, e convém que aqueles que o adorem em Espírito e em verdade. Qualquer lugar que você clamar a Ele, Ele vai te ouvir, Ele vai te atender. Nós estamos aqui, ó, todos os dias, de segunda a quinta-feira, orando o período de Elu, tocando o shofar. Una-se a gente, você que não pode estar aqui, está lá na sua casa, faça isso. Ora em casa, Ângelo. Pegue a palavra. Vamos ver, Mirete, se dá para citar quais são os salmos da semana, né? Para eles.
poder saber os salmos a serem orados de cada dia, são 5 por dia, né? 5 por dia, ok? O segundo, o primeiro paradigma novo, eu citei o velho, o primeiro paradigma novo diz assim: melhoria contínua. Eu coloquei todo o capítulo 12 de Romanos, porque diz assim: e não vos conformeis com este mundo. Nós fomos chamados para ser uma congregação que não se conforma com este mundo, mas que busca se transformar através de quê? Da renovação do vosso entendimento. Deixar os paradigmas velhos. É necessário deixar o velho para que o novo floresça na direção de Rua Racodes. Está certo? O segundo aqui, paradigma velho, diz assim: lucro a curto prazo. Você já viu quantas pessoas querem lucro a curto prazo? Só tem os textos aqui, ó. Não vou ler, não. Ezequiel 22, 12. Depois você pode ler, se quiser me perguntar, eu te responderei. Miqueias 3, 11. Êxodo 5, 15 a 23 e 6, 9. Esse texto de Êxodo é quando Moisés, Deus manda Moisés ir falar a Faraó. Moisés fala a Faraó, e o que que acontece? Ao invés de Faraó aliviar o povo, Faraó retira a palha e manda o povo agora ter que ir atrás da palha ainda. Aí Deus manda Moisés ir falar com o povo. Quando os anciãos falam com o Faraó, que o Faraó oprime eles mais ainda, eles chegam para Moisés e acusam ele, está vendo? A culpa é sua, Francisco. Nós estávamos lá bem bom, e você agora vem para cá dizendo que é para nós sairmos do Egito, e agora olha só o que está acontecendo conosco: o Faraó não vai dar palha para nós. Aí o que que acontece? Eles tiveram que trabalhar mais, sabe por quê? Eles esperavam uma resposta imediata. Você já viu quantos crentes dentro da igreja ficam querendo escalar de dedo? E a Deus, Deus funciona assim: a, como é que fala? A curto, a médio, a curto, médio e longo prazo. Ele funciona. Então, quando Moisés foi falar com o povo já não queria ouvir Moisés. Estavam tão amargurados e angustiados que já eu não acredito mais em nada. Por favor, não acredito mais em nada. Não tem salvação, não tem, não tem que trabalhar mesmo. Mas só que a resposta de Deus para Israel não ia vir assim, ó. Não estava. Vou ter que provar os corações, né? Vou ver, vou dar oportunidade a Faraó de se arrepender. Está certo? Então, essa é o querer lucro, paradigma velho. Lucro a curto prazo. O lucro na nova, no novo paradigma, o lucro a curto, médio e longo prazo, eu citei Tiago 5, 7. Portanto, irmãos, sejam pacientes. Ninguém quer ter paciência, né? Sejam pacientes até a vinda do Senhor. Vejam como o agricultor aguarda que a terra produza a preciosa colheita, e como espera com paciência até virem as chuvas do outono e da primavera. A terra está seca, querendo água. O agricultor está pacientemente, porque ele vai fazer alguma coisa? Não. Então, o velho paradigma, o povo quer tudo já. O novo, ele diz: seja paciente. Primeiro você tem que arar a terra. Nós estamos lá quebrando paredes, né? Estamos preparando terreno, preparando espaço para ter uma reunião, um lugar agradável para todos, onde muitos depois virão, está certo? Mas temos que quebrar esses paradigmas. E o terceiro velho paradigma, onde eu vou ter evitar e temer as mudanças. Vocês não gostam de mudança, né, gente? E buscam evitar as mudanças, não é verdade? Deve ter gente aqui que não gosta de mudança e busca evitar mudança. Toda mudança tem resistência. Tem. E isso é um velho paradigma, certo? Porque o novo paradigma, ele diz assim: a mudança tem que ser constante. Nós temos que estar mudando, sendo tratado constantemente. Está certo? Aí eu botei Hebreus 7, 12. Certo é que quando há mudança de sacerdote, é necessário que haja mudança de lei. Ora, o sacerdócio era um sacerdócio arônico de homens, está certo?
homens que morriam. Mas, havendo a mudança de sacerdócio, precisa hoje Yeshua à destra do Pai, e eu aqui, sacrificando o animal sobre o altar, precisa disso? Não. Houve uma mudança de sacerdotal. Agora nós temos um sacerdote para sempre. Eu não preciso matar, derramar sangue de animal para alcançar o perdão dos meus pecados. Nenhum de nós precisamos disso. E, versículo 5, aquele que estava sentado no trono disse, isso é Apocalipse, estou fazendo novas todas as coisas. E acrescentou, escreva isto, pois essas palavras são verdadeiras e dignas de confiança. Ficará para o próximo ciclo. Hoje, a cidade de refúgio. Deus é o nosso refúgio, Ele é a nossa fortaleza, é o socorro bem presente na angústia, para qualquer um que o buscar, para qualquer um que o procurar vai encontrar refúgio. Você está precisando de alguma coisa neste lugar aqui, você vai encontrar. Está certo? É um lugar onde nós podemos nos abrigar juntos na presença do nosso Criador. Então lembre-se, em Yeshua, Yeshua já fez tudo por nós. Está certo? É Ele quem nos ajuda nas tentações, nas provações. Ainda que você esteja em dificuldades, em problemas, você precisa sair da sua zona de conforto. Quando estivermos sendo provados, né, nós temos que entender que não estamos isentos disso, que o Criador vai nos provar, provar o nosso coração, certo? Para que não sejamos um enganador na casa do Senhor. Não estamos aqui servindo a Deus por lucro, tá certo? Queremos sim um verdadeiro depósito na presença dEle nos céus.